Os sinais sonoros, parceiros inseparáveis dos sinalizadores luminosos em diversos projetos, serão o foco deste capítulo. Presentes em máquinas, eletrodomésticos e sistemas de controle de acesso, o buzzer, com sua utilidade e versatilidade, despertam nossa curiosidade. O buzzer consiste em um invólucro exterior com dois pinos, para ligá-lo aos 5 volts e GND. Dentro desse invólucro existe um elemento piezoelétrico, que consiste em um disco cerâmico central rodeado por um disco de vibração de metal, normalmente feito de bronze. Quando aplicamos uma corrente ao buzzer, o disco de cerâmica é contraído ou expandido. Isso é o que gera o som que ouvimos. Variando a frequência do sinal no buzzer, a velocidade das vibrações é alterada e modificam o passo do som resultante. O primeiro passo que tomaremos é fazer o controle simples do buzzer. A ligação deste componente é similar à ligação de um LED. Entretanto, não é necessário utilizar um resistor para limitar a corrente dele, você deve apenas ficar atento à sua polaridade. Observe que na parte de cima de seu buzzer existe uma marcação com o sinal de positivo que indica o terminal positivo do mini alto-falante. Você deve então obedecer esta polaridade na hora de ligá-lo. Vamos fazer um frequencímetro nesse vídeo. Você já viu nos capítulos anteriores todos os componentes que utilizaremos nesse projeto, logo já deve saber identificar eles. Você precisará dos seguintes materiais para o desenvolvimento dessa atividade: uma placa Arduino com cabo USB, um buzzer passivo de 5 volts, duas chaves momentânea, uma protoboard e jumper. Para que possamos entender com clareza como a frequência influencia no som emitido pelo buzzer e como que as variáveis funcionam, vamos ampliar nosso circuito e montar um frequencímetro. Abaixo deixamos um exemplo de como realizar essa ligação. Para isso vamos adicionar dois botões ao circuito que já está montado em nossa protoboard. Nesse código criamos nossa primeira variável, a frequência, responsável por armazenar o valor da frequência do sinal que será usado para acionar o buzzer. Para declarar uma variável você precisa definir o tipo, o nome e opcionalmente deve inicializar com um valor válido. Imagine que você quer armazenar um valor numérico, o estado de um botão ou até mesmo a frequência com que o seu buzzer irá oscilar. As variáveis nos permitem armazenar esses valores na memória de nossa placa, para que possamos recuperar em outro trecho do código. A primeira coisa a se fazer é definir o tipo da variável de acordo com o tipo de informação que você pretende salvar dentro dela. Por exemplo, se for um valor inteiro, você pode usar int. Para um valor fracionário, você pode usar float, e assim por diante. Nesse slide, você encontra uma tabela com esses tipos e seus respectivos tamanhos. Por último, você deve atribuir um valor inicial na variável para garantir que ela não esteja ocupada por sujeira da memória do microcontrolador, pois isso pode ser inconveniente. Para atribuir esse valor fazemos uso de um operador de atribuição, representado por um sinal de igual. Este operador aritmético nos permite modificar o conteúdo interno de uma variável. Os outros operadores permitem também que façamos operações matemáticas com os valores, como soma, multiplicação ou divisão. Quando utilizamos a instrução int frequência igual 2000, estamos criando uma variável inteira cujo conteúdo será 2000. Quando o compilador ler a palavra frequência, ele irá buscar o valor contido nela, que neste caso é 2000. Agora, dentro do retângulo vermelho, note que tem uma palavrinha const antes do it. Essa palavra indica para o compilador que o valor armazenado dentro da variável é constante, e não pode ser alterado ao longo da execução do código. Isso não é obrigatório, mas é uma boa prática, pois estamos tratando de pinos que normalmente não mudarão durante a execução do programa.
Você pode utilizar esse recurso sempre que quiser prevenir a mudança do valor de uma variável que deve permanecer fixo. O pino do buzzer foi configurado como saída, como output. Outra novidade é a utilização da palavra input pull-up na configuração dos pinos dos botões como entrada. Ao utilizar essa instrução, não só estamos declarando o pino como entrada, mas também habilitando internamente no chip um resistor entre o pino e o VCC, assim, criando um resistor de pull-up em nosso botão. A função deste resistor é a mesma que o resistor de pull-down, mas dessa vez, quando você pressiona o botão, o valor no pino é low, e não o high. Quando você pressionar o botão, o valor no pino estará em low. Por este motivo é que na comparação temos if digital read e no botão 2 é atribuído a low. Se o botão 1 é acionado, o botão que corresponde à porta 9, o do jumper na cor roxa, ele vai pegar a frequência determinada no início, o valor de 2000, e somar um valor de 100 a cada vez que você tocar no botão. Agora, se o botão 2 é acionado, o botão que corresponde à porta 11, o do jumper na cor rosa, ele vai pegar a frequência determinada no início como 2000 e diminuir um valor de 100 a cada vez que você tocar no botão. Veja que, ao contrário de como fizemos com o LED, não utilizamos a função digital write. Isso até poderia funcionar se nosso buzzer fosse ativo, ou seja, se ele tivesse um oscilador interno. Usamos a função tone, pois o nosso buzzer é passivo e precisamos gerar uma frequência para que ele emita algum som. Esse sinal será gerado até que a função no tone seja chamada, e pare de gerar a frequência no pino. Para que possamos entender com clareza como a frequência influencia no som emitido pelo buzzer, e como que as variáveis funcionam, acesse o link no material em PDF. E aperte o botão. Toda vez que apertamos o botão, foi variado a frequência do sinal no buzzer, a velocidade das vibrações é alterada e modificam o passo do som resultante. Se tiverem alguma dúvida ou quiserem compartilhar suas próprias experiências com o Arduino, não hesitem em me perguntar.